A prisão foi em Uberlândia, no Triângulo Mineiro. Ao abordar os suspeitos, que estavam em dois carros, a Polícia Militar de Minas Gerais encontrou armas, munições, joias e dinheiro. A polícia chegou até os suspeitos depois de compartilhamento de informações entre a PM Goiana, Mineira e a PRF. Foram presos no estado de Minas Gerais com ações de inteligência realizadas pela nossa agência local de inteligência, que no compartilhamento de informação chegamos até a Polícia Militar de Minas Gerais, Polícia Militar de São Paulo e a Polícia Rodoviária Federal, dando sucesso na operação, na prisão de 5 criminosos, na realização de furtos, que é a especialidade dessa quadrilha, em condomínios e apartamentos luxuosos. Imagens de circuitos de segurança mostram os ladrões em portarias de prédios residenciais na capital. Eles se passavam por moradores ou prestadores de serviço. Depois de enganar os porteiros, os ladrões faziam limpa nos apartamentos. Eles buscavam o que? Algo de grande valor? É o que é fácil, é o que está ali, né? São relógios de valores, joias, dinheiro. Na situação em Uberlândia, que eles também realizaram um ato criminoso em um apartamento também de luxo, eles levaram 3 armas de fogo, ou seja, o que estava fácil levou. E onde foram também presos pela Polícia Militar Mineira no compartilhamento de informações. Os 5 criminosos são do estado de São Paulo e vieram para Goiânia exclusivamente para praticar os crimes. De acordo com a polícia, o grupo invadiu e furtou 3 apartamentos nos setores Bueno e Jardim Goiás. Algumas dicas são importantes para melhorar a segurança dos condomínios. Tecnologia nos seus edifícios, né, para controlar a entrada e saída dos moradores, um treinamento capacitado dos seus funcionários que ficam na sua portaria para que toda pessoa que entrar no edifício seja cadastrada. É funcionário, é terceirizado, que passe pelo devido cadastro, tenha a devida autorização para adentrar na área residencial. E já convido a todos aí que estão nos assistindo a participar de uma palestra ministrada pelo Major Farias, do 6º Batalhão, comandante do 6º Batalhão, que será no dia 15 de abril, com dicas de segurança para os síndicos e porteiros no Sicove, que é o Sindicato de Condomínios e Imobiliárias do nosso estado de Goiás, que é ali no Jardim Goiás.